Fala galerinha, tudo bom com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. E eu tenho visto que muita gente tem procurado para entender um pouquinho sobre as MPDs, né? O que que são MPDs? Eu vou explicar para você. Não é MPC, não, que o pessoal tá comentando sobre MPC no TikTok, não é isso. São MPDs, que é coisa para DJ, né? Para você samplear É, Inclusive, eu tenho uma, né? Que é a Trig Finger, tá aqui, ó. Peraí, peraí, peraí. Aqui, ó, aqui no alto, aqui, ó nessa direção aí também lá no teto ali então assim vamos aqui a tela do notebook isso aqui é uma MPD tá vendo são vários modelos que tem inclusive hoje em dia são esses os modelos mais modernos tá mas que eu recomendo está pensando em comprar compre esse tipo aqui esse aqui pode comprar só que ele tem algumas limitações tá então ele só tem três bancos então você teria que fazer várias configurações é, né, a 226, na minha opinião, é um pouco melhor hoje em dia, mais moderna. E tem as antigas que é a MPD 32 né, e 16, que essa aqui. Essa aqui é a 32, tá? Ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar de frente. A 32 tá Recomendo também, muito boa. E tem a. É... Deixa eu só que aqui a é 16. Deixa eu pegar lá e colocar 16. O que aí vocês vão achar? MPD 16 tá lógico que essas controladores, como a MPD 16, ela é um pouco mais antiga. 32 também para colocar a Kai aqui, né? a Kai 16 e 32 são mais antiguinhas, tá? Então é você provavelmente vai encontrar usada, mas são boas controladoras, tá? É outra coisa também, você vai ver algumas como MPC, nem sempre a MPC. É uma, MP, uma MPC mesmo. Tá? A MPC ela funciona sem um computador. Mas tem algumas MPCs da Akai que são MPDs que na verdade só tem um nome. Porque entra elementos aí musicais e tudo nela. Alguns sons que tocam nela que o programa já configura. tá? Mas se você não trabalha com música, quer tocar sampler de funk, não precisa dessas. Apenas uma MPD comum. Tá? Então vamos lá. É, eu também, galera, eu tenho o meu mini curso, tá? Aqui, ó, tá vendo? Mini curso do bateri e MPD, tá? Aqui tem um, uma coleção de vídeos, por isso que eu não gravo muito Porque eu acho que já me aprofundei bastante nesse tema Então não tem muito o que ensinar, tá? A não ser vocês realmente aprenderem É, vamos lá O pessoal utiliza também o bateri para tocar, né? Nessas MPDs, né? É, esse é o programa que o pessoal costuma usar e hoje em dia também você consegue tem até um vídeo meu consegue usar também no Virtual DJ. Aqui está o bateria para quem não conhece. Ele serve para você fazer performance ao vivo, né? Junto com a MPD. Você também consegue usar no teclado ela, tá? Muita gente tocava no teclado quando as MPDs não eram comuns, né? Então assim, esse é o bateria então nele que você usa para samplear, para tocar. Tem vários vídeos meus fazendo isso, tá? Eu não vou fazer aqui porque é só uma explicação teórica mesmo e um guia para quem tá começando, tá? Eu também tenho para quem tem dúvidas, né? é o bateria para iniciantes, inclusive tá aqui, ó, tá vendo? Esse esse conjunto aqui, ó, mini curso do bateria, só você pesquisar assim, ó. Flavinho DJ mini curso do bateria, igual tá ali, ó, bateria e mpd. Aí você vai cair na playlist, tá? É essa aqui, ó, essa playlist, ó, mini curso do bateria MPD. Essa é a playlist que você vai clicar e aí você vai seguir, né, assistindo que é propaganda, galera. E aí você vai seguir assistindo aí os vídeos, tá bom? é já tá na ordem de aprendizado, tudo direitinho, montei para vocês aprenderem, tá? Então tá tudo aqui Inclusive tem um vídeo aqui meu também mais ou menos introduzindo esse assunto. É um assunto bem complexo. Lógico que aqui tem outras, outras coisas a mais. Eu não vou me aprofundar muito, mas esses são o programa e o sampler. Lembrando que hoje em dia também é muita gente abandonou essa ideia de usar MPD, porque as controladoras já vêm com 16 pads. Então praticamente já vem uma MPD no programa, né? Então na hora dos programas de DJ, o, o virtual tem um, um, um sampler muito bom. Eu né? tenho um vídeo meu ensinando isso, inclusive como usar o a MPD no virtual DJ. E é isso, né? Espero que vocês tenham entendido um pouco. Estou é, relembrando porque muita gente não sabe, né, que tem essas videoaulas. Às vezes sabe, né, acham meu canal por isso. Mas se vocês quiserem aprofundar o conhecimento, vale a pena ver esses vídeos aí, tá bom? Muito obrigado por ter acompanhado até aqui. Até o próximo vídeo. Valeu. Fala galerinha, se você assistiu até aqui, curtiu, gostou, deixa o seu like, tá? Se inscreva no canal, ative o sininho para todas as notificações, entra no meu canal e acompanha. Todos os dias, às 20 horas e 30 minutos, vai ter um vídeo novo para você do meu canal. Lembrando, dá uma maratonada também nos vídeos, tem muita videoaula, muito conteúdo legal para vocês, eventos que eu já fiz, depoimentos de clientes. Vídeo aula, tudo que você possa imaginar, dicas tá? de equipamentos, de eventos, tudo para você conhecer um pouquinho da minha história. Flavinho DJ JF, até o próximo vídeo. Valeu, fui!